Ele é especialista em estratégia. Queria saber exatamente como é isso, conversando com o professor e escritor Luiz Fernando da Silva Pinto. Suspensório, professor? Disseram que era a regra do programa. Não chega a ser regra, eu quase vim hoje. Pois é, eu tô triste. Pô. Eu já estava de cinto, agora fica demais. Suspensório e cinto. Pois é, mas é uma insegurança. Você está de cinto também, não? Tô também. Isso é uma prova de insegurança. E com know-how, o suspensório pega no cinto, porque eu não gosto que pegue na calça. Cheio de guerre-guerre, hein? Isso é alguma... Olha, não gosto que pegue na calça. Na calça, pega no cinto. Cada um tem o seu estilo. Não, acho uma maravilha isso. Como é que é esse negócio de pesquisar estratégia? Ser especialista em estratégia? Bom, O que envolve? Bom, primeiro a gente tem que definir estratégia. Uma das boas definições de estratégia, eu estava dando uma aula em Belém, pela Fundação Getúlio Vargas, e tinha uma menina que já podia ser minha neta. Eu estou ficando velho para dedão. Até outro dia me telefonou uma menina e falou: ah, professor Luiz Fernando, o senhor para mim é um real mistério. Uma voz muito boa, fiquei arrepiado e tal. Eu falei: real mistério por quê? Ela falou: tão velhinho com a voz tão jovem. Isso é o chamado contra-elogio. Contra-elogio. Mas aí a menina chegou e falou: olha, a minha estratégia, depois do curso e tal, no fundo, é errar pouco. Errar pouco. Essa definição da menina, estratégia, no fundo, é errar pouco. Eu acho que a melhor definição de estratégia, tem várias, tem umas centenas, mas eu acho que a melhor é a minha. É uma conspiração para o sucesso. Ah, isso que é uma conspiração. Vale para artista, vale para jornalista, vale para estados, vale para qualquer coisa. Para médico também? Para médico também, para assassino também, para contraventor. Cada um define o sucesso como quer. É uma conspiração para o sucesso, basicamente é isso. Você, antes de qualquer coisa, professor, eu queria que você também resolvesse um mistério que está se apresentando aqui no seu traje. O que é esse botão que tem em cima da cola do paletó? A questão de 2, 3 anos, eu me separei da minha mulher. E aí eu fui muito paparicado por minha mãe, e era razoavelmente paparicado pela esposa, de repente o final foi trágico. Mas aí eu não tinha know-how, e o meu terno sempre ficava com essa merda pra cima. Aí eu desenvolvi um projeto, coloco o botão aqui, nunca mais subiu a gola, gostou? Hein? Eu achei sensacional. Estou com vontade de patentear, seja lá o que Deus quiser. Por favor, quiser. E é dos dois lados o botão? E tem um central, um de cada lado, aqui nem um. Vamos voo mostrar, do por favor. Não, por favor, mas eu vinha falar de estratégia. Isso aqui é estratégia. Resolveu. Ele não arrepia mais, mas quer dizer, mas eu. Não sobe mais? Eu só coloco o botão só aqui, em mais nenhum lugar. Só aqui, na gola. Mas olha, e fica um charme isso. Fica diferente, todo mundo pergunta o que é. Eu falo uma coisa, comprei em Londres e tal, ficou mistério. Comprei em Londres, não explico muito, não, né? Maravilha, realmente genial. O livro fala da estratégia através dos tempos? O problema é, todos nós, aqui quando fizemos científico, clássico, segundo grau, todos nós começamos o estudo a partir da Grécia, 500 a.C., Sócrates, Platão, Aristóteles e Péricles, e depois vai para aquele garotinho chamado Alexandre da Macedônia, por ali que começamos o estudo. E eu ficava sempre muito desconfiado, mas por que a gente não vem para trás? Então resolvi, fui para 20 mil a.C., comecei vai no... Vai dar onde isso? É o começo do aquecimento da Terra, quer dizer, a Era do Gelo começa a se extinguir e começa um grande aquecimento que foi de 20 mil até 10 mil antes de Cristo. E foi ruim para o homem, sujeito, que a Era do Gelo era uma maravilha para o homem, sabia por quê? Mas na Era do Gelo a Terra já era habitada, já tinha habitado, tribos? Ela já vinha habitada há muito tempo, mas a história do mundo começa mesmo para valer em 50 mil antes de Cristo. Então a Era do Gelo era uma maravilha, porque o mundo era um freezer, era uma geladeira. Então morria um mamute, eles ficavam cortando o mamute durante 3
anos, gostou? E cortava o mamute, ia para a caverna, fazia um churrasquinho e voltava. A vida era mansa. E já faziam, já com conhecimento do fogo? Então. Já conheci. Agora, quando começou o aquecimento da Terra, por volta de... entre 20 e 10 mil antes de Cristo, ele teve que desentorcar, né? Saiu da vida mansa e se transformou no caçador-coletor. E aí acontecem coisas extraordinárias, e aí ele define uma palavra que hoje está muito em moda, que é a sustentabilidade. Uma tribo de caçador, um grupo de caçador-coletores, 30, 40, 50 pessoas, não devia ser mais do que isso, eles acompanhavam, desculpe o termo, um bando de viados, um bando, digamos, durante sabe quanto tempo? Durante 800 anos. Então, agora, você falou uma coisa aí que eu fiquei intrigado, é o seguinte, aí ele teve que sair para caçar. Na era do gelo ele não caçava, ele só pegava o que já estava morto? A minha interpretação é que, uma vez até, eu fui à África dar um curso em Angola, aí eu cheguei para um sujeito e falei, eu não quero comprar isso, era um marfim, porque, eu não gosto que mate elefante. Ele falou, não, senhor doutor, aqui na África, eu não sei como é, pois, no Brasil, mas aqui na África os bichos morrem. Evidente. Os bichos morrem. Então a gente vai lá e transforma perna, osso, nisso e naquilo. Então, na era do gelo, os bichos morriam, tá certo? Então, eu acho que eles eram carcaceiros. No fundo, o que eles tinham era que localizar carcaças bem arrumadas. Quando não podiam trazer um mamute para perto da toca, eles faziam, iam procurar uma toca perto do mamute, tá certo? Quando começa a apodrecer a comida, começa a surgir a grande cuisine? Ainda tá bom, tá fezandê, passa? Aí começa uma complicação muito grande, que eles têm que correr atrás da caça, e aí ficou, a divisão ficou basicamente a seguinte, o caçador-coletor, ele providenciava a proteína, a caça, tá certo? E as mulheres iam pegando raiz, isso e aquilo, fazendo a coleta, né? Isso foi até 10 mil antes de Cristo. Até que por volta de 10 mil antes de Cristo, as mulheres, sempre as mulheres, mulher nasceu para sofrer, não é? Esse seu riso aqui não é compatível. Foi um riso sádico. Então, o homem é um ser frágil, não pode sofrer. Por isso sofrer. Que a sua mulher se separou de você. Pois é. Mas enfim. Vamos lá, desculpando a brincadeira. A mulher nasceu para sofrer... As mulheres que são mil vezes, agora fazendo mulheres mais competentes estrategicamente, descobriram um capinzinho na Palestina e cortavam com umas foices de pedra. Só que esse capim teve dois ou três choques genéticos e se transformou no trigo. O trigo vem do capim? É um capim vagabundo, barba de bode, um capimzinho vagabundo. Esse capim, ele sofre dois ou três choques genéticos e se transforma no trigo. E aí, quando transforma no trigo, as tribos, os caçadores-coletores, se transformam em sedentários e começam a surgir as comunidades, que foi, ao meu ver, no meu entendimento, o período mais espetacular da história do mundo e menos conhecido. Porque os homens não faziam nada e as mulheres trabalhavam? Não, os homens faziam, pescavam, caçavam, faziam proteção, isso e aquilo, mas a rigor, quer dizer... Até mais ou menos 5 mil antes de Cristo, quem conduziu o processo era a mulher. Essas comunidades, elas começaram primeiro a produzir, depois produziram excedentes. O excedente negociava com a comunidade do lado, seu irmão, seu primo, isso e aquilo. E depois veio o excedente do excedente, aí surgiu o comércio. Ia 2 mil quilômetros, 1 mil quilômetros. E depois surgiu o excedente do excedente do excedente. Então tiveram que estocar. E na hora que tiveram que estocar, aconteceu uma coisa interessantíssima, surgiu a polis. A polis, a cidade organizada. E a polis foi uma filha da puta, desculpe o termo. Ela cafetizou a comunidade e a mulher deixou de conduzir todo o processo, quer dizer, todo o processo de aprendizado. E aí, realmente, começa um novo direcionamento para o papel da mulher. O Roberto Pompeu Toledo escreveu uma crônica maravilhosa, na revista Veja, falando do surgimento das cidades, que eles não é que elas pipocaram aqui e ali sem motivo nenhum, quer dizer, que é realmente uma coisa de organização. Já seria também um sintoma de estratégia, no caso? Quer dizer, no fundo, estratégia é um conjunto de habilidades, quer dizer, estratégia é você fazer com que o sucesso aconteça. Existem milhares de definições, uma delas é você desenvolver bons projetos. Mas é sempre consciente esse processo? A minha tese é que é sempre consciente, sempre consciente. E quando é que esse equilíbrio
começou a surgir de uma forma bem sucedida. No Egito antigo? No Egito. A minha leitura é que nunca vai surgir no mundo, nunca, nunca. Eu também não sou pitonisa, né? Mas eu acho que a coisa mais importante que existiu em termos de estratégia no mundo foi o Egito. O Egito era um indivíduo imenso, sonso, esperto para dedéu, tá certo? E que, com muito poder, e que inventou a terceirização, quer dizer, quem inventou foi o Egito. O Egito era uma dádiva de Deus, que porque vinha sedimentos, também, né? Vinham sedimentos e água, e era muito fácil plantar. E como era muito fácil plantar, os homens, durante 5 meses, entre 4 e 6 meses no Egito, não tinham nada para fazer. E o Egito era uma elite extremamente bem arrumada pelos sacerdotes. E eles ficaram horrorizados, porque esse país vai ser um país de coça-saco, não é? E todo mundo sabe que o ócio, apesar do Domênico de Amazo dizer diferente, é a mãe ou o pai de todos os problemas que nós temos, tá certo? E aí eles pegaram aqueles centenas de milhares de indivíduos e colocaram construindo obras imensas como as pirâmides. Então as pirâmides, os templos, as fortalezas, as grandes cidades, Tebas, Mênfis, tudo que tem de grandioso no Egito, era um pretexto para colocar as pessoas trabalhando, só isso. Para combater o ócio. Combater o ócio. E aí o Egito percebeu várias coisas, que ele não tinha exército, então ele contratava mercenários líbios, gregos, é incrível, e núbios. A Fenícia fazia o transporte. Os hititas dominavam todo o território com um protocolo muito grande. E o grande problema foi os gregos, porque naquela época, não sei se até hoje, você falava a palavra trabalho para um grego, ele desmaiava, ele caía morto. Isso é verdade, né? Não sei, na época eu acho que era. E os gregos se transformaram em piratas violentíssimos, violentíssimos. E pegando a grande commodity que existia na antiguidade, que era escravo, tá certo? Você, por exemplo, queria um cozinheiro, então comprava um cozinheiro. Então, escravo era uma commodity, era o que você comprava. E aí o Egito começou a achar que esses piratas gregos atrapalhavam muito, eram muito complicados. E aí o Egito fez a maior invenção que já houve na história, que foi Creta. Eu acho que nunca a inteligência do homem Mas foi... Mas por que isso? Porque eles tinham que transformar os piratas gregos, violentíssimos, em corsários. E dessa forma... Mas não é a mesma coisa? Não. Pirata e o corsário, qual é? Não, não. O corsário tem certas leis, tá certo? Entre aspas. E não iam mais bater contra os fluxos de transporte, principalmente de escravos do Egito, que então foi tudo acertado. E aí Creta, com um palácio extraordinário, Knossos, isso... O Knossos foi do labirinto, do Minotauro, essa história toda. Creta... transforma o grego selvagem num grego micênico, e esse grego micênico ia se transformar num grego clássico. Quer dizer, então, ao meu ver, o projeto do homem ocidental é uma ação extraordinária do Egito, criando Creta, e ela civilizando o grego micênico. Agora, você fala também da Guerra de Troia, como se fosse uma coisa só não houve mítica. Mais. Não houve? Não, aconteceram pelo menos umas 10 guerras de Troia. Porque havia acumulação de tesouro e, de repente, uma pessoa vinha, um grupo vinha e tentava pegar. No meu entendimento, o que não existiu é a Guerra de Troia de Homero, tá certo? No fundo, o Ocidente é filho de Creta com Homero, quer dizer, nós somos filhos de uma cidade extraordinária com Homero. O que o Homero percebeu foi que o passado dos gregos era um passado horrível. Um passado horrível, um passado violento, debochado, isso e aquilo. E aí ele cria a lenda de Troia, né? Começa a lenda com uma menina dadeira, que dava, a Helena. Muito mal comportada. Muito mal comportada, dava para dedéu, dava dedéu mesmo. E aí ele monta aquela história toda e... Essa sua visão de Helena é a menos romântica que hoje. Não, a Helena dava para dedéu, era isso. Mas não é. Então o Paris era corníssimo. O padre foi corno depois, mas a... Ah, sim, primeiro foi o rei, qual era? Não sei, Agamenon? Não sei se era o Menelau, qualquer... O Menelau.
Não sei, agora me fala. Mas a Helena era uma menina de rim quente, como se dizia em Minas antigamente, rim quente. Rim quente? No dialeto do sul de Minas. E vocês aí... que falam tanto de alternativos, vocês já tinham ouvido falar nisso, do rim quente? Rim quente, não. É uma boa matéria. É uma boa vivência. Bom, mas aí o Homero faz a estrutura Odisseia e a Ilíada, criando todos os personagens, isso e aquilo. E quando os gregos começam a ouvir Homero, tá, Homero ou Homeros, que ninguém sabe, é verdade, é que eles percebem, começam a ter um passado que nunca existiu. Quer dizer, esse passado não existiu, foi genialmente criado por Homero. E aí Homero começa a mudar a estrutura do mundo pelo seguinte: houve uma batalha com Ramsés III, em que eu até estou com vontade de mandar um roteiro para o Spielberg, sabia? É claro que não vai, ele recebe 1 milhão por dia de roteiros, vai ser mais um que ele vai rasgar, mas eu quero mandar. A Guerra das Mulheres é uma coisa estranhíssima, porque por volta de 1200 a.C., nós enfrentamos quase 80, 100 anos de seca, foi o pior período da humanidade até hoje. E as mulheres, durante 60 anos, viam pai, criança morrer e de repente, não se sustentam mais naquilo. E toda a Europa começa a convergir para o Tigre, para o Eufrates e para o Nilo. E tem uma batalha terrível, que é a Batalha do Pântano, em que praticamente todos os homens gregos morrem. Todos os gregos ou morrem ou são prisioneiros, que fazia o Egito. Aprisionava e vai virar soldado egípcio, não tinha como fugir, porque era deserto por todos os lados. E aí os gregos, envergonhados, voltam para as montanhas e acaba a Grécia Micênica e ficam envergonhados. Até tem um filme chamado Homem e Cavalo que é parecido com isso. A ideia é mais ou menos a mesma. E aí surge o Homero com a Ilíada e a Odisseia e devolve a autoestima para os gregos. Essa é a minha leitura. E eles começam a descer as montanhas e começam, então, aí surge Atenas, Esparta, Tebas, e aí vai se desenvolvendo toda a nossa história. A minha tese, Ju, é que no seguinte, a estratégia é mais velho que andar a pé, tá certo? E então, que o Churchill dizia que a gente tem que regressar ao passado, entender o passado, digamos, no sentido de não repetir os erros. De não repetir. Resgate inteligente do passado. E essa minha pesquisa foi uma pesquisa longa. Eu fui muito bem treinado pelo Simons, eu acertava o roteiro de primeiro em todos os livros que eu fiz, e nesse eu tive que reiniciar o livro umas 20 vezes. Quer dizer, então foi muito complicado. Mas há um resultado aqui... Eu acho que vale a pena. Quer dizer, a leitura de Creta, ao meu ver, é muito interessante. E a leitura dos hititas é muito interessante também, na medida, não por minha causa, por causa deles, que os hititas foram o primeiro povo que começou a sorrir. Ah, é? Eram felizes, eram uma espécie de fazendeiros goianos, tá certo? Viviam no Chapadão, montavam a cavalo e grandes rebanhos, e eram felizes, eram tolerantes. E eles enfrentavam a coisa mais terrível do mundo, que era a Mesopotâmia. A Mesopotâmia eram leitões gordos e malvados, sabia? Então, no fundo da nossa história, o Egito fez um protocolo com os hititas e criou Creta, amarraram a Mesopotâmia e limparam o Egeu e o Mediterrâneo. Comeram os porcos todos e eles cresceram. Não conseguiam comer os porcos, mas eles deram mandrake sujeito nos porcos, que eles não conseguiam fazer nada. Não existiu nada como o Egito, nada como o Egito. Bom, eu conversei aqui com o professor Luiz Fernando da Silva Pinto, que veio falar sobre a estratégia. Aqui o livro... O trigo, a água e o sangue. E, Fernando, muito obrigado pela sua presença. Daqui a pouco a gente volta. Obrigado.